Oi, bom dia. Meu nome é Andresa e eu vou explicar como devemos realizar a técnica de coleta de exame para escarro. Primeiramente, você vai lavar as mãos, verifique a prescrição médica, verifique a identificação do cliente, cumprimente o cliente e explique todo o procedimento, bem como informações sobre o exame, orientando, confirme se o cliente compreendeu e verifique se ele aceita realizar o procedimento. Faça a desinfecção da bandeja com álcool a 70%. Separe todos os materiais necessários e faça a identificação do tubo do exame, com nome completo, data de nascimento, data, hora, tipo do exame. E no potinho, a letra tem que ser legível e sem abreviações. Em seguida, você fixa a etiqueta na parte externa do pote, no local que não comprometa a observação da graduação do volume do pote. Ou seja, nunca fixe a etiqueta sobre a escala de volume, nem sobre a tampa do pote. A marca de 10 ml deve ser reforçada com caneta, tipo marcador permanente, para facilitar a visualização pelo cliente. Organize todo o material e lave as mãos novamente. Leve o material ao quarto do cliente. E antes de iniciar as orientações, certifique-se de que os seguintes elementos estão disponíveis, como fácil acesso ao cliente, como água para ingestão durante a coleta, se necessário, pote de escarro fechado, devidamente identificado e com mecanismo de rosqueamento e desrosqueamento, e verificar se eles estão funcionando corretamente. Papel toalha, guardanapo, para a higienização do paciente durante a coleta. Coloque o biombo ou feche a porta do quarto. E se for colhido dentro da unidade de saúde e o paciente estiver no período sintomático, respiratório ou com vasculoscopia positiva, calce as luvas de procedimento e o profissional ele deverá utilizar todos os EPIs. Peça para o paciente lavar as mãos e higienizar a cavidade oral com água, sem utilizar creme dental ou soluções antissépticas para gargarejo. Antes de entregar o pote para ele, caso o paciente use prótese dentária, ele deverá retirá-las antes de higienizar a cavidade oral. Coloque o paciente em posição sentada ou semi-sentada. Oriente-o quanto aos seguintes procedimentos. Inspirar profundamente e reter o ar por alguns instantes e expirar após repetir esse procedimento 3 vezes e tossir. Imediatamente após o ato da tosse produtiva, o paciente deverá abrir o pote e expectorar a secreção dentro dele, sem encostar os lábios no pote ou tocar a parte interna com os dedos, pois há risco de contaminação da amostra. Logo após, feche novamente o frasco rosqueando firmemente a tampa. Repetir esse procedimento quantas vezes for necessário, até que o volume de 5 a 10 ml seja atingido. Caso não consiga com essa estratégia, faça uma inalação com solução salina 3 a 5%. Conseguindo o volume esperado, higienize as mãos com álcool a 70% e calce as luvas de procedimento para pegar o frasco com a amostra. Organize os materiais, retire as luvas e ofereça papel toalha para o cliente e peça para que ele higienize as mãos e em seguida deixe o cliente confortável. Encaminhe o material utilizado para o expurgo e, se houver secreção, calce as luvas novamente. Lave a bandeja com água e sabão e higienize com álcool a 70%. E se houver secreção, calce as luvas de procedimento novamente, se necessário, e retire em seguida e higienize as mãos. Calce as luvas de procedimento. Envie o material ao laboratório o mais rápido possível. Atente para o nome da pessoa que recebeu e o horário de entrega do material.
Retire as luvas de procedimento e higienize as mãos. Realize as anotações de enfermagem no prontuário, assine e carimbe.